Então, galera, nesse vídeo aqui eu vou estar mostrando para vocês como limpar essa parte externa, né, do seu Nintendo Wii. Quem é mais saudosista aí vai saber como esse console aí é bom. Cara, é uma biblioteca imensa de jogos. E eu tô gravando, galera, por cima do vídeo, né, comentando por cima do vídeo aí que eu fiz, porque por algum motivo o áudio desse vídeo original não saiu, então eu tenho que estar gravando aí para explicar para vocês. E principalmente, eu já gravei o vídeo, não tô conseguindo assistir esse vídeo aqui, né, porque eu tô só com meu celular, meu computador deu pau, então, né, eu não vou conseguir gravar. Então, mas vamos aí fazer o resumo, tentar aí, eu tentar lembrar o que eu fiz no vídeo, né. Galera, você vai simplesmente usar aí um vidrinho de acetona, desses que você encontra em mercadinho, em farmácia, né, lembrando aí que quem não tiver assim um bom manuseio, for muito desastrado, peça auxílio de algum adulto ou de uma pessoa um pouquinho mais experiente, é, né, porque às vezes a pessoa vai, passa e acaba na pressa jogando em cima do aparelho, e isso vai danificar aí o seu Nintendo Wii ou outro videogame que você estiver fazendo essa limpeza, né. Passe no algodão, como eu vou mostrar aí para vocês, eu não sei se já passou, né, no algodão ou um papel higiênico, umedeça um pouquinho e passe em cima da superfície. Vocês vão notar que antes da limpeza, vocês vão até pensar assim: nossa, mas esse Nintendo aí é uma edição especial, né, todo amarelado, que eu nunca tinha visto. Não, galera, é porque ele tá muito encardido mesmo. Ficou muito tempo assim parado, porque eu me ocupei muito nos últimos anos, então eu não pude mais jogar. Só que agora eu vou trazer conteúdos para vocês aí. Mas para não perder muito o foco do vídeo, vou falar mais um pouquinho sobre o Nintendo em vídeos posteriores, né? Você simplesmente vai passar um pouquinho dele da acetona, né, no algodão ou no papel higiênico, igual aqueles outros papéis que... Eu até esqueci o nome desse outro tipo de papel que tem um pouquinho mais grosso que o papel higiênico. Mas enfim, né, o importante é você passar uma quantidade que dê para passar naquela superfície que está suja, né, como vocês vão observar aí o antes e depois, né. Eu pausei o vídeo um pouco para poder umedecer, que eu não podia gravar com uma mão e passar com outra, tive que usar as duas mãos, né. Então você passa um pouco na superfície lá e olha o resultado que vai sair, galera. Parece novo, parece que o videogame você comprou agora, né, foi na loja. E não exagere também, né, galera? Não precisa passar muito, porque isso aqui evapora com muita velocidade, né? Então ele vai secar por conta própria, mas é bom que você também passe um algodão seco, um papel higiênico seco depois por cima da superfície, e não ligue ele até secar todinho, né? Mas pela aparência, vocês observam aí que até tem um brilho diferenciado que não tinha antes, né? Então ele ficou limpo. Como vocês percebem aí que essa superfície branca, a gente passando nela, ela limpa de verdade, não arranha, né? E é isso, galera. O vídeo de hoje era mais assim. Desculpa aí não ter o áudio original do